reflexão para a minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. No Salmo 1, verso 1, está escrito assim: bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Bem-aventurado, feliz é o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios. Conta-se uma história de um homem que casou e foi morar em um determinado lugar com sua esposa. E ali eles viveram por um determinado tempo, mas logo veio uma crise financeira. E a crise foi tanta que ele tomou uma decisão. Então ele disse para sua esposa: eu me vou trabalhar fora por algum tempo, ganhar algum dinheiro, e quando eu achar que é tempo de eu voltar, eu volto. E assim ele fez. Foi trabalhar para um grande fazendeiro, e ali ele trabalhou por vários anos. Mas antes ele disse para o seu patrão: o senhor não precisa me dar nada de salário. Vou trabalhar apenas pela comida, e quando eu me for, então nós acertaremos o que o senhor achar que eu sou digno de receber. E assim foi. Mas passados vários anos de trabalhos, então ele achou que já era a hora dele ir embora para sua casa. Chamou o seu patrão e disse: me vou, vejo que podes me acertar por todos esses anos de trabalho. O seu patrão então lhe disse: você quer realmente o seu salário ou três conselhos? O seu patrão lhe disse: você quer realmente o seu salário ou três conselhos? Pois eu tenho três conselhos para lhe dar em troca de todo o seu salário. Você decide. Aquele homem, vendo seu patrão com barbas brancas e já de uma certa idade, pensou e respondeu: vou querer receber os três conselhos em troca do meu salário. Então seu patrão disse: volte, vou dar os três conselhos a você. Primeiro conselho: nunca tome um atalho, vá sempre na estrada principal. Segundo conselho: quando você ver alguma coisa que você não compreende ou não entende, nunca pergunte por quê. Terceiro conselho: antes de tomar qualquer decisão muito importante, pense três vezes. E assim ele foi. Ele seguiu o seu caminho, mas antes o seu patrão pegou um pão e o deu-lhe. Isto é para você comer quando tiver fome pelo caminho. E ele guardou aquele pão em sua mala e se foi. Logo à frente ele encontrou com um outro homem e começou a conversar, e viu que ele ia para o mesmo lugar que ele ia, e foram juntos. Mas ao chegar em um determinado lugar, aquele seu amigo disse: olha, eu conheço um atalho aqui, que indo nós por ele, chegaremos bem mais rápido. Vamos por esse atalho. Mas logo ele lembrou do primeiro conselho do seu patrão e disse: não,
Eu não vou por esse atalho, mas vou seguir a estrada principal. O que não fez seu amigo, e logo que os dois se apartaram a pouca distância, ele ouviu tiros, e era o seu amigo que havia sido assaltado. Seguindo seu caminho principal, chegou a noite, e ali próximo havia uma fazenda, onde ele parou e pediu pousada. O dono da fazenda lhe respondeu: muito bem. Ele deu pouso e comida. Mas enquanto lhe serviam a comida, notou que uma das moças que lhe servia a comida tinha uma corrente amarrada em seus pés. Então ele ficou observando aquilo o tempo todo, mas não perguntou o porquê daquilo. No outro dia, ele levantou cedo e tomou seu caminho, mas quando estava ainda perto, o mensageiro do dono da fazenda lhe chamou de volta e lhe disse: o homem quer você de volta, volte. E ele voltou, entrou na sala e ali estava o dono da fazenda que lhe disse: senhor, te chamei de volta porque ontem aqui na fazenda aconteceu algo muito extraordinário, muito, muito mesmo. E ele disse: pois não, meu senhor, o que houve aqui, até onde eu saiba, nada fiz de errado. O dono da fazenda lhe disse: você viu aquela moça amarrada, seus pés com corrente? Ele disse: sim, meu senhor, eu vi. O dono da fazenda lhe disse: ela é minha filha, e ela recebeu um duro castigo por ter feito algo muito desastroso para a nossa família. E eu lhe dei este castigo, e enquanto alguém não viesse aqui, pousasse, comesse e saísse sem perguntar o porquê ela estava naquela condição, ela não seria libertada. Desde então, todos que aqui têm vindo, pousado, comido, todos têm perguntado: por quê? Por quê? Por que ela está assim? Mas você entrou, comeu, pousou e não perguntou por quê. Então ontem foi o dia da libertação de minha filha. Aí então ele lembrou do seu segundo conselho que o seu patrão havia lhe dado: quando você ver alguma coisa que você não compreende ou não entende, nunca pergunte o porquê. Então, vá seu caminho, disse o patrão, e em recompensa disso quero lhe dar-lhe uma caixinha. E naquela caixinha, quando ele abriu, viu que tinha ali um bom dinheiro. Então ele se foi todo contente. Quando foi chegando na sua casa, viu que as coisas estavam um tanto diferente do que ele havia saído. Tudo muito em silêncio. De repente, ele abriu um pouco da porta da sala. Ele olhou discretamente e ali estava uma foto de sua esposa com um homem no seu colo. No instante, ele ficou furioso e pensou: vou matar este homem, vou matar minha esposa. Ela arrumou outro homem e não me esperou fielmente. Mas logo ele lembrou do último conselho que havia recebido do seu patrão. Antes de tomar qualquer decisão muito importante, pense três vezes. Antes de tomar qualquer decisão muito importante, pense três vezes. Então, ao entrar mais para dentro da casa, ele ouviu uma voz lá de dentro da cozinha, dizendo: sim, mamãe, sim, mamãe. E logo ele descobriu que aquele que estava na foto, no colo de sua esposa, era seu filho, que havia nascido depois de sua partida
e que já estava grande. Ao ser muito bem recebido por sua esposa, logo lhe foi servido o jantar ou a ceia de bem-vindo de volta ao lar. E naquele momento, ele lembrou que ele havia ganhado um pão do seu patrão para ele comer no caminho e que ele acabou não comendo e colocando na mala. Então ele disse à sua esposa: "Vou pegar esse pão e servir aqui junto à nossa ceia, pois foi a única coisa que eu trouxe daquela fazenda onde trabalhei por tantos anos." E ao abrir aquele pão, para sua surpresa, grande surpresa, ele descobriu que todo o seu pagamento do seu trabalho naquela fazenda, o seu patrão havia colocado dentro daquele pão. Todo o pagamento o seu patrão havia colocado dentro daquele pão. Amado ouvinte, amado irmão, amada irmã, a palavra de Deus nos remete não somente três conselhos, mas muitos e muitos, e muitos conselhos e promessas. E quando nós confiamos no conselho de Deus, nós sempre iremos bem. Em todas as realizações de nossa vida, nós sempre iremos bem se confiarmos e colocarmos em prática o conselho de Deus. Aquele moço trabalhou tanto tempo naquela fazenda e ele, ao sair, recebeu esses três conselhos do seu patrão. Conselhos estes que foram o seguinte: nunca tome um atalho, vá sempre à estrada principal. Segundo conselho: quando você ver alguma coisa que você não compreende ou não entende, nunca pergunte o porquê. Quando você ver alguma coisa na mensagem, na Bíblia, que você não compreende ou não entende, não pergunte o porquê não. Creia, siga adiante, e a qualquer momento Deus lhe responderá. Terceiro conselho: antes de tomar qualquer decisão muito importante, pense três vezes. Então, que esta reflexão possa realmente ser uma grande reflexão para a sua vida. E esses três conselhos não são somente conselhos de um dono de uma fazenda, mas estes são conselhos de Deus. Nunca tome um atalho. Deus não é Deus de atalhos. Deus é Deus de linhas certas e retas. Devemos sempre ir no caminho principal, pois é no caminho principal que sempre encontraremos o livramento do Senhor. Quando você ver alguma coisa que não entende ou não compreende, nunca pergunte o porquê. Creia somente, creia somente. Deus não deve explicação para mim e nem para você. Ele somente requer de nós que o creiamos nele. Terceiro conselho: antes de tomar qualquer decisão muito importante, pense, pense e repense. Que Deus te abençoe com esta reflexão, que você possa refletir sobre isso o dia inteiro e que isto seja de bênção e de ânimo para você, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém.
nós estávamos presos nas trevas, caminhando uma perdição. Pelas sendas ardis com algemas, prosseguíamos na escuridão. Nada em nós poderia salvar-nos. Todo esforço seria em vão. Só o Pai poderia livrar-nos, e o fez, deu-nos o seu perdão. Ele nos Jesus pode nos libertar. Ele nos libertou. Ele nos libertou. Ao seu reino fugente, reino de amor, por Jesus nos transportou. Nas algemas libertos agora, no seu reino Jesus nos conduz. O caminho errante de outrora esqueçamos, vivendo já não nos governa, já não há em nós condenação. Deus livrou-nos da morte eterna, em Jesus deu-nos libertação. Das trevas pôde nos livrar, por Jesus pôde nos libertar. Ele nos libertou, ele nos libertou, ao seu reino fugindo. Jesus nos transportou, Ele nos libertou, Ele nos libertou, ao seu reino fugente, reino de amor, por Jesus nos transportou.